maior jogador da história do Grêmio é hoje o técnico do time. Se chama Renato Portaluppi, em Porto Alegre, onde virou estátua e se emocionou diante de uma multidão durante a homenagem. A vocês, torcedores, pode ter certeza. Isso já era gremista, vocês sabem disso, imagina agora. Então, meu sangue sempre foi e sempre vai ser azul. Mas para alguns torcedores, o Renato Gaúcho poderia até ser chamado de Renato Carioca. Tanto que ele passa as férias dele lá e traz todo o aprendizado e estudo que ele faz particular dele para dentro do clube. O Grêmio mudou seu estilo de jogo desde a chegada do ex-atacante do time, que nasceu em Guaporé, no Rio Grande do Sul. É a terceira vez que Renato comanda o time do coração. Vieram uma Copa do Brasil, um Campeonato Gaúcho e, principalmente, o título do Tricampeonato da América em 2017. Ele é um cara ousado, ele sempre foi, né? Isso acho que faz muita diferença. Não é nem tanto a coisa daquele estilo faceiro de jogar, eu acho que é mais ousadia. O time é de forasteiros, tanto na base, que venceu a Libertadores, como no atual grupo de jogadores. Poucos são gaúchos. Na lista dos 30 atletas inscritos na Libertadores, somente o meio-campo Lincoln, pouco aproveitado, nasceu em Porto Alegre. No momento que o jogador veste a camiseta do Grêmio, ele sente toda essa vibração, a torcida, essa empolgação, esse apoio que a torcida dá. No mapa do tricolor gaúcho tem o zagueiro argentino Kahneman, o capitão Michael é carioca, o craque Luan, paulista. O atacante Everton, na seleção de Tite, é cearense de Maracanaú. Tem gente que vem de longe, bem longe. Léo Gomes, de Araguaína, no Tocantins, distante 3 mil quilômetros de Porto Alegre. E Juninho, capixaba até no nome. Talvez o jogador mais gaúcho de todos nesse sentido, o Dinho, cearense. Desde 1903, ao longo da história, vários personagens vestiram a camisa do tricolor, até chegar a consagrada com listras, igualzinha a esta aqui, do Mundial de 1983, em preto, azul e branco. Vieram 3 Libertadores, 2 Campeonatos Brasileiros e 5 Copas do Brasil. E todas essas conquistas, as principais do Grêmio, uma curiosidade: dos 8 técnicos, apenas um não era gaúcho, Evaristo de Macedo, na conquista da Copa do Brasil de 1997. Isso faz com que os gaúchos se comparem aos grandes treinadores brasileiros. O tricolor dos técnicos gaúchos, além de hospitaleiro, é nômade. Mudou-se do Estádio da Baixada para o Olímpico e hoje joga na Arena em Porto Alegre. Mas também é desbravador, com conquistas longe de casa. Desde o brasileiro contra o São Paulo no Morumbi em 1981, até a última Libertadores em 2017, em Lanús, na Argentina. O Grêmio porto-alegrense poderia ser o Grêmio da América Latina, o Grêmio do mundo, a gente vê assim. O Grêmio menos porto-alegrense apresenta hoje um futebol mais encantador.